Eu estava na casa da minha namorada, quando de repente eu ouvi um barulho lá fora. Quando saí, encontrei minha cunhada. Ela me olhou e perguntou o que eu estava fazendo ali àquela hora. Eu disse que tinha ouvido um barulho e fui olhar. Ela disse que não tinha barulho nenhum e me pediu para voltar a dormir, pois já estava tarde. Eu disse que sim. Conversamos mais um pouco e voltei a dormir. No outro dia, quando acordamos para tomar café da manhã, fui comentar com minha cunhada sobre como nós conversamos ontem à noite. O problema foi que ela disse Que não estava acordada ontem à noite.